Programa Irradiação Infantil. Momento de harmonia e vibração entre pais e filhos. Por um mundo melhor. Acesse www.cavile.com.br. História de hoje: Sebastião, o castorzinho construtor, por Tamires Machado. Havia uma vez um castorzinho muito simpático chamado Sebastião. Ele adorava construir casinhas de madeira perto do rio, mas de vez em quando ficava um pouquinho bravo quando as coisas não saíam como ele queria. Um dia, depois de passar o dia todo construindo uma casinha, Sebastião ficou triste porque uma das madeirinhas ficou torta. E sabe o que aconteceu? Ele ficou tão bravo que derrubou a casinha toda. Mas o papai Castor viu o que aconteceu e quis ensinar uma coisa muito especial para o Sebastião. Ele disse: "Filhinho, sei que você quer que tudo fique perfeito, mas o mais importante é ser perseverante e tentar de novo. Amanhã vamos fazer uma casinha juntos, com calma e sem pressa." Sebastião concordou e no dia seguinte os dois começaram a construir outra casinha. Dessa vez trabalharam juntos, enfrentando os problemas com calma. Mesmo se alguma coisa não saía exatamente como esperavam, eles não desistiam. No final do dia, a casinha estava pronta e Sebastião sorriu muito feliz. Seu papai o abraçou e disse: "Viu como é legal fazer as coisas com paciência e perseverança? Às vezes é difícil, mas quando a gente não desiste, o resultado fica muito bom." Desde esse dia, Sebastião sempre lembrava da lição que aprendeu. Descobriu que ser perseverante o ajudava a superar os problemas. Então, toda vez que as coisas ficavam difíceis, ele lembrava do que o papai Castor falou e continuava tentando. E assim, o Sebastião cresceu e virou um super construtor de casas, sempre lembrando da lição importante que seu pai ensinou. Porque ele aprendeu que, mesmo quando as coisas são difíceis, a perseverança nos ajuda a realizar nossos sonhos. Olá, crianças de luz! Sejam bem-vindas a este momento especial de irradiarmos boas energias para quem necessita. A história de Sebastião nos mostra algo que todo mundo, até os adultos, precisa aprender um dia. Nossas emoções fazem parte de quem somos, mas precisamos aprender a cuidar delas com calma e paciência. Quando a casinha ficou torta, Sebastião ficou tão frustrado que deixou a raiva falar mais alto. Isso já aconteceu com a gente também, né? Mas o papai Castor mostrou algo muito importante. A paciência nos ensina a respirar fundo antes de agir. A perseverança nos ajuda a tentar de novo, mesmo quando dá vontade de desistir. O amor nos lembra que sempre existe um jeito melhor de resolver as coisas. Jesus nos ensinou isso várias vezes. Quando os discípulos ficavam ansiosos, ele dizia: "Acalmem o coração." Quando algo dava errado, ele nunca desistia. Ele tentava de novo com mansidão, mostrando que a verdadeira força está em saber agir com paz e coragem. Jesus também teve momentos difíceis, mas sempre usou a paciência, o perdão e o amor para transformar situações complicadas em algo bom. Assim como Sebastião aprendeu a construir com calma e sem destruir tudo por causa da raiva, Jesus nos mostra todos os dias que é possível controlar nossas emoções e seguir em frente com serenidade. Agora, vamos chamar um pouquinho de tranquilidade para dentro do nosso coração. Fechem os olhos devagar. Respirem bem fundo. Sintam o ar entrando e saindo, soltando qualquer aperto, qualquer tensão, qualquer preocupação. Agora, imagine uma luz azul clarinha, suave e fresquinha. Essa é a cor da calma, da paz, do tudo vai ficar bem.
Essa luz toca o coração de vocês e traz mensagens como: eu posso respirar antes de agir. Eu consigo controlar minhas emoções. Eu sou forte quando tenho paciência. Jesus caminha comigo e me ensina a ter calma. Respirem mais uma vez. E agora, imaginem essa luz azul saindo do coração de vocês e viajando. Viajando bem longe, como se fosse uma brisa leve. Essa luz vai encontrar outras crianças que às vezes ficam bravas, ansiosas ou tristes e não sabem como lidar com isso. E vocês irradiam para elas em pensamento. Que você aprenda a respirar e se acalmar. Que você seja perseverante quando algo der errado. Que você encontre força para tentar de novo. Que Jesus coloque paz no seu coração. Deixem essa luz viajar, como um abraço feito de calma. Respirem mais uma vez. Sintam o corpo leve, o coração tranquilo. E quando abrirem os olhos, lembrem-se, a paciência e a perseverança abrem caminhos lindos. E Jesus nos guia em cada passo. Um beijo no coração e muita gratidão.